morrer com as novidades aqui da Lorde. Maravilha. Eu tô morrendo, né? Eu te morrer mesmo. O que, que a gente tem hoje, André? Muita coisa linda. Vamos mostrar? Vamos mostrar. Então, e vamos começar por aqui, ó. Já por um por monte aqui? De quadros maravilhosos que chegaram. Ah. Olha, falando de amor. Tudo que precisamos é amor e um cachorro. Olha só os encrencados. Aqueles que amam cachorro que nem nós. É verdade, é verdade. Tem muita coisa linda, maravilhosa. Muito cobre, muito rosé. Pois é, o cobre tá super, super em alta. Olha que graça. Isso aqui é uma mesa. Isso aqui é uma mesa, é um puff que vira mesinha, garden, show, tudo. Tá? Muitos jogos americanos. Fofos de tecidos que chegaram, de flamingos. Não, olhem, gente, o que é esse porta-guardanapos de papel. Uma coisa mais linda que a outra. O que, que é isso aqui? Que lindo, né? Um porta-guardanapos de papel, tem o pezinho, ó. E isso aqui são pratinhos que são chiques pra gente deixar na bancada. Tu chega, largou, tirou o anel, isso. Né? Tirou aquele anel, ganhou do dia dos namorados. Dos namorados, aquele anel de brilhante, que deveria ter bem ganhado caro. Do dia dos namorados. É. Deveria, que a gente... Que eu não deveria. Ganhei. Cadê Ai, o meu anel? Ai, não. Então tá. Quem sabe um dia. Quem sabe. O que mais que temos Olha, aqui? Olha, cara, vamos lá. Chegou muita coisa. Olha, uns potes azuis maravilhosos que chegaram. Lindos. Também pra pôr em aparadores. Olha, muita lindo, coisas gente. Lindas. Bom, aliás, a Lovett, ela é separada por cores, não é? André? Isso a gente já falou várias vezes. Porque a pessoa se situa melhor, não é? É verdade. Olha aqui, mais pratinhos olha maravilhosos. Aqui, olha só, luxo até pra servir um petisco, chocolate, enquanto tu vai tomar um bom vinho, uma champanhe, né? Olha aí que eu delícia. Já penso na penteadeira. É verdade, mas dá. Tem gente que cola na parede também, faz composições. Não, fica uma graça, né? Fica um luxo. Olha aqui, ó. Se a Lovett não é um doce, gente. Fofo, né? É tudo muito fofo, né? É. E a Lovett, gente, ela é um lugar, assim, ó, especial pra gente comprar um presente. É verdade. Né? Porque aqui tu encontra coisas muito criativas. Só coisas lindas. Olha que chegou isso aqui. Da Patrícia Maranhão. Olha aqui, gente. Olha semana passada a gente fez uma entrevista com a Patrícia Ela Maranhão. Aqui, eu sei. Maravilhosa. Em pessoa, que faz um trabalho maravilhoso. Tá super sempre chegando novidades. Né? Sempre chegando coisas lindas. Isso aqui é pra botar em carro? Isso. Então, olha isso aqui que é uma lindo. Nossa, que chave, gente. É muito legal. E é uma lixeirinha pra carro. Personalizada, diferente. Os tecidos bem luxuosos, alegres. Um presente legal. Legal, né? Maravilhoso. Mas eu tô apaixonada hoje por essa girafa aqui. Então, isso aí é a Não, relíquia da Lia que isso chegou. Aqui? O que é isso aqui? Isso é muito legal. Vem de Bali. Não é a coisa mais linda? Isso aí remete à nossa infância, né? E a gente vai finalizar aqui, ó, nesse cabeção desses artistas. São maravilhosos. Pra falar pra vocês também que a Lovett tem produtos, peças de design, não é? Com certeza. De designers bem consagrados. Então aqui a gente encontra de tudo, né, André? É uma diversidade. É uma diversidade. A gente ama essa diversidade. E além disso, ó, no sábado tem brunch. Tem um café maravilhoso lá atrás. Dá até pra comemorar aniversário. Com certeza. Casamento e muito mais. É verdade. A Lovett fica aqui na Marilã, quase esquina com 24 de outubro. 884. E a gente quer todo mundo aqui. Sim.